Fala galera, tudo bem com vocês? Meu nome é André Luz, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Galera, vídeo de hoje, eu vou estar regravando um vídeo aqui falando sobre grampeador pneumático, porque eu gravei esse vídeo e disse assim, eu não expliquei tudo completamente desse grampeador. E saiu um dos inscritos do canal aí, mandou mensagem para mim e ele pediu que talvez o vídeo ficasse mais interessante se eu falasse sobre a lubrificação do grampeador e também falasse como que a gente usa os grampos, utiliza grampo, coloca grampo nele, coloca grampo e pinos. Então aqui galera, ó, até tô aqui com a maletinha aqui, ó, ó. A marca dele é Kipa Tools, né? É a marca chinesa, né? Mas é um grampeador que tem me surpreendido muito. Até no vídeo anterior que eu havia feito, eu falei que é uma das principais ferramentas da gente se ter na marcenaria. É claro que, tipo assim, antes da gente ter, a gente usa martelo e prego, né? Mas depois que a gente consegue ter um compressor e ter um grampeador pneumático, você ganha muito em produtividade e ganha também em qualidade, né, do trabalho. Fica bem melhor, mais preciso. Então, galera, lembrando, se você que assiste esse vídeo, se não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Não se esqueça de compartilhar o vídeo e deixe o seu like aí, o joinha aí, que é muito importante para nós. Nosso canal vem crescendo, está tendo um bom rendimento, os vídeos vêm crescendo, o canal vem crescendo. E eu conto com a ajuda de você que assiste esse vídeo, a estar nos ajudando a divulgar o vídeo para mais e mais pessoas. E a cada dia a gente vai procurar trazer melhores conteúdos. Me sinto muito grato e muito honrado de ver que meus vídeos têm sido bem recebidos por quem assiste. E pelos inscritos do canal também agradeço. Meu muito obrigado. E é isso aí, galera. Vamos dar continuidade. Então aqui, galera, ó, ele tem isso aqui. Ele veio junto com essa maletinha. Na maletinha veio um óculos de proteção. Tem essas duas chavezinhas aqui, que é para você precisar desmontar, abrir ele para fazer limpeza, alguma coisa. Se caso algum grampo garrar aqui, muita coisa, tem que abrir essa frente aqui para poder tirar. Mas dificilmente acontece isso. Aqui tá os saquinhos dele. Ele tem esse, vem com esse vidrinho de óleo aqui, ó, que a gente vai estar, como se diz, utilizando ele. Aqui, galera, como é que funciona? Ele tem esse vidrinho de óleo, ó, e ele vem com a tampa virada aqui, ó, tá vendo? Ó, aí a gente pega e faz isso aqui, ó, vira ela o contrário, ó. Tá vendo? Verdade é estar fechado aqui porque eu nunca usei ele, mas nunca usei ele porque eu tenho outro tipo de óleo que fica aqui na oficina. É o mesmo óleo, é para lubrificar máquinas, então use esse, acaba que fica esquecido dentro da maleta. Então aqui, pessoal, vamos aqui para o que interessa. Deixa eu mostrar para vocês. Então aqui tá o grampeador, galera. A única coisa aqui, ó, como ele é uma marca chinesa, quando ele vem esse engate rápido aqui, ele vem diferente dos padrão nosso. Ele vem um engate rápido bem grosso, ele é o dobro disso aqui. Mas isso aqui aí é só vocês comprar esse engate rápido de acordo com o padrão nosso aqui. E aí tá pondo isso, entendeu? Eu tenho a mangueira aqui, ó. Vocês fazem esse sistema aqui, ó, que é o sistema de engate rápido. Isso aqui também facilita muito a vida da gente, entendeu? Porque se você tiver duas, três ferramentas para fazer, para usar, tá vendo? Para encaixar é só forçar, ó. Para soltar vocês puxam essa parte de cima aqui para trás que vai soltar, ó.
Tá vendo? Dá pressão porque tá cheio de ar. O compressor que eu uso aqui para, assim, a caráter de curiosidade, tirar as dúvidas de vocês, é aquele compressor de 24 litros, né? Ele trabalha com até o fala até 100 bar, né? Até 100 libras, né? Fala 100 bar. Então é o que ele suporta, entendeu? Então com um compressorzinho de 24 litros, aqueles que faz, aqueles que tem o puxadorzinho com rodinha para você puxar, que dá para você carregar para onde você precisar, ele funciona muito bem. E galera, ele é muito preciso, eu vou mostrar aqui para vocês, e tem uma força muito boa. Trabalha com, pode trabalhar, usar e utilizar madeiras duras, que ele grampeia muito bem, entendeu? Já usei ele aqui com roxinho, parajuí, e grampeia muito bem. É claro que ele é mais para, tipo assim, para madeiras mais macias, mas atende muito bem. Então aqui, pessoal, ó, como que funciona aqui para a gente colocar o grampo? Aqui, ó, tem essa parte aqui, ó, vocês apertam aqui, ele coisa. Aqui, a vantagem desse grampeador, que ele é pinador, quer dizer, ele prega os pinos. São pregos, né, mas vamos dizer, o nome é pino. São esses, ó, e também prega os grampos, ó, tá vendo? Então esse pino aqui, ó, o maior pino que ele prega, no caso é esse aqui, ó, 50 milímetros, que é 5 centímetros. Como que você coloca? No caso você só coloca ele aqui, ó, como ele é o maior, ó, então lá ele encaixou lá, beleza, ó, você põe, não tem segredo nenhum, ó, põe ele aqui e ele encaixou, ó, aí você vem e aperta. Esse aqui no caso é um pente inteiro, tá vendo? Ó, apertou. Então vai, para tirar, faz aqui. Pra pôr, é isso. Então aqui, ó, esse é o de 50 milímetros. Eu tenho também esse de 25 milímetros. São os dois que eu tenho aqui, de 50 e 25. Então é o que eu uso. Então vocês percebem que tem esses risquinhos aqui é de acordo com o tamanho do grampo. Aqui ele usa até grampo de 5, 10 milímetros ele usa aqui, tá vendo? Então aqui o de 25, quando você põe, você já vê que ele já encaixa certinho aqui, ó. Por que que ele tem esses rasgos, essa diferença? Para você encaixar. E outra, o pino que acontece, ele é em formato de T, ele tem uma cabecinha aqui, ó, tá vendo? Então por isso, ó, que aí você põe, ele encaixa aqui, fica bem encaixado. Mesmo esquema, aqui é um pente inteiro, você põe, encosta lá e aperta, ele travou. Para tirar, a mesma coisa. Detalhe que aqui, se vocês olharem, vocês vão vendo se quando o grampo tá acabando, e vocês veem aqui que tá quase acabando, vocês reabastece ele. Então, pessoal, agora eu vou mostrar para vocês como que vocês usam os grampos. Então, no caso aqui, eu tenho o grampo de 30 milímetros, que é 3 centímetros, ó. Esse é o grampo, é o modelo do grampo deles, é mais fino assim, ó, tá vendo? Não tem segredo nenhum. O que que vocês fazem? Você pega o grampo aqui, que já tá um pente pela metade, vocês só põem aqui, ó, na parte de cima, tá vendo? O grampo encaixa aqui. Então ele é a mesma coisa, vocês veem que ainda sobra um espaço lá, ele usa o grampo até os 50 milímetros, ó, fechou, mesmo esquema, abriu. Então aqui, pessoal, também, ó, tem o de 25 milímetros, mesmo esquema, põe aqui, pode encostar ela, ó, fechou, abriu. Então é isso aí, pessoal, uma ferramenta muito boa, muito versátil. Eu gostei muito na época quando eu comprei, o preço dele, tipo assim, muito mais em conta, e ele saiu quase que pela metade do preço das marcas nacionais que a gente tem aqui. E ainda, como se diz, atende muito, porque ele são duas ferramentas juntas. Geralmente o que você vê nas marcas aqui é um grampeador separado e o pinador. Então acaba que você tem que comprar duas ferramentas. Esse daqui saiu por bem em conta. Eu acho que na época, eu acho que eu paguei por volta de R$ 200 nele. Já tem um tempinho que eu tenho ele aqui, usei ele bastante e saiu muito bom. Então aqui, pessoal, vou mostrar aqui para vocês, ó, lubrificação, como que vocês fazem? Aqui na entrada de ar, se você tem uma rede já grande, você pode até colocar um gotejador para ter na rede, mas aqui, ó, vocês pegam e vai pingar aqui, ó, uma única gota,
Ó, uma única gota, porque o ar vai entrar aqui onde que corre dentro dele e vai passar o óleo, entendeu? O óleo vai passar. Se vocês pegar, lembrando pessoal, sempre quando vocês comprar alguma ferramenta, algum produto que para usar na marcenaria, para usar no dia a dia de vocês, vocês olhar o manual de instrução, comprou uma ferramenta, lê o manual de instrução, comprou algum produto químico, olha a instrução no rótulo, no, na lata ali, no produto. Então olha, então aqui no manual fala tipo assim, que de a cada 50 disparos que a gente faz com ele, você pôr uma gota aqui. Só que assim, pessoal, eu vou ser sincero, às vezes no dia a dia ali, você não tem como, dependendo, se você for trabalhar o dia todo com ele, não tem como separar duas, três vezes no dia para você pôr isso, entendeu? Então, se você trabalha com ele muito, você trabalha o dia todo com ele, quando você for parar ali, pinga uma gota ali, entendeu? Ou às vezes, quando você for chegar, que você for trabalhar com ele, pega aqui, ó, pinga uma gota e boa trabalhar com ele, entendeu? Então vou mostrar aqui o funcionamento para vocês aqui, pessoal. Como que funciona o funcionamento. Então aqui a gente desgrampeou. Aqui, ó. Vou usar um grampo de 50 milímetros, entendeu? Geralmente aqui, ó. Tô aqui com alguns pedacinhos de madeira aqui mesmo. Então aqui, pessoal, ó. Tá vendo? Vou mostrar para vocês aqui, só para vocês terem uma noção aqui, ó. Ó, lembrando, ele tem esse gatilho aqui, ó. Aqui é não dispara, gatilho de segurança, tá vendo? Ó, no correr você disparar em alguém, alguma coisa, gatilho de segurança. Só no momento que vocês põem ele aqui na madeira, ó, que encosta, ele abaixa esse gatilho, levanta o gatilho, aí ele dispara, ó. Ó. Vendo, pessoal? Aqui até sai um para fora, mas olha aqui, ó. Ó. Vendo? Isso aqui é um, como se diz, tá um compressadozinho já bem velho, soltou. Mas eu vou grampear aqui para vocês ver, quer ver? Vou grampear três aqui para vocês ver que se tiver bem coisa, ele não sai fácil não. Ó. Dois, três, aqui, ó. Tá vendo? Até no coisa, se pegar na parte firme, ó, percebe que eu tô fazendo bastante força. Tá vendo, pessoal? Ó. Tá vendo? De cá vai sair, mas olha lá. Ó. Tá vendo aqui como que ele fica firme? E fica muito firme, pessoal. Isso aqui é porque às vezes a madeira não tá aparelhada, não tá certinho, mas quando você faz uma madeira bem aparelhada, bem certinha, que você põe nele, dificilmente ele solta, entendeu? Eu monto muitas coisas, se vocês verem aí no canal mesmo, tem muitas coisas aí que a gente monta só com o uso dele mesmo. Não usa cola, não usa parafuso, não usa nada. Então aí, ó. Olha aí que pra vocês verem essa daqui que, ó, vendo? Solta de baixo, mas de cima que as encostou uma na outra, bem encostada, não solta. Para soltar aqui só com o auxílio de uma talhadeira, alguma coisa para forçar entre o meio, que bater e forçar entre o meio, que não solta. Então, pessoal, é isso aí. A ferramenta muito boa, muito precisa nos seus trabalhos. E é isso aí, galera. Então, espero que eu possa ter ajudado, que eu esclareci as dúvidas aí que ficaram pendentes, entendeu, pessoal? É isso aí. Um abraço aí, não se esqueça de deixar seu joinha aí. Um abraço aí, pessoal. Até mais e fica com Deus e tchau.